Esse JogaEcast é um apoio Game Tech Zone. Fala povo do Joga aí, beleza? Eu sou o Bruno Arruda, esse aqui é o JogaEcast. Hoje, para falar de Spider-Man, estou aqui com o Maxon Lima. E aí, tudo bom? E Nelson Alves Jr. Nelson Alves Jr., que ainda não terminou o jogo, mas vai participar do podcast mesmo assim. Mas tá nos finalmente. Ah, tá nos finalmente. Tô no ato 3, que é o último. A gente quis gravar logo para lançar essa semana, para estar quentinho ainda. Faz pouco tempo que o jogo saiu. É, do Tomb Raider, o Shadow of Tomb Raider, a gente soltou a, teve a soltou análise análise. do nosso, sensacional, recomendo. Então assista a nossa análise de Shadow of Tomb Raider. Analisa aí. Analisa aí. E aí, estamos aqui para falar de Spider-Man, jogo da Insomniac. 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 É, tipo isso. É, jogo exclusivo de PlayStation 4, que chamou muita atenção já na E3. É, o jogo Não foi teve. anunciado em 2016, né? Na E3, inclusive, uma das minhas primeiras surpresas foi saber que o jogo não era da Sucker Punch, da série Infamous, porque, Combina tipo, também. eles já tinham a coisa toda pronta, um jogo de super-herói, um jogo numa cidade, um jogo de mundo aberto. E aí era a Insomniac, né? Que tem o Sunset Overdrive, que também Que vem por base nele já tá, mesmo. uma base frenética e tal. Muito mais que Ratchet & Clank, que é a franquia pela qual eles são conhecidos, mais que Resistance, mais que outras coisas que eles fizeram, será aquele Fuse, se não me engano. Sim. Mas Ratchet & Clank, sem dúvida, é a franquia com mais jogos. Só de PlayStation 2 tem uns 5, aí PlayStation 3 tem mais uns 4. É muito jogo. E aí foi essa a minha primeira surpresa, na real. Mas, pô, aquele trailer lá de anúncio, não tem como, né? Seja você fã ou não do Homem-Aranha, você vê um troço daquele. Mesmo na E3 do ano passado, quando mostraram gameplay, Mais detalhes, jogando né? mais tempo e tal, não vi ninguém que não tivesse empolgado, né? É, tem sempre essa coisa de qual jogo de super-herói vai conseguir bater os Arkham, os jogos do Batman. Pra mim, depois de ter terminado Homem-Aranha, o Arkham Asylum continua sendo meu preferido, assim, de jogo de super-herói. Não porque eu goste mais do Batman, eu gosto mais do Homem-Aranha, É, a mas discussão aqui porque, é sobre jogo, né? né? É, dizem, eu não joguei, eu comprei, mas ainda não joguei, que o jogo do Wolverine de primeiro Xbox é o melhor jogo de super-herói. Eu não diria, não sei se é o melhor, mas é muito, muito bom e as pessoas não deram o devido valor. Como chama esse jogo? Esse Wolverine's Revenge. É bem bom, Tem de PS2? é Deve ter bem de PS2 divertido. Ah, Gamecube, deve ser. É, não é exclusivo, mas não sei quais plataformas não. né? Eu jogava muito, né? Jogo de super-herói tinha mais na época dos 16 bits. Na época dos 8 bits tinha bastante jogo, mas era uma Sim. coisa mais. Porque depois, quando foi pro 3D, ficou ruim, né? Quando veio jogo do Thor, jogo do Iron Man. É, são os jogos de Nossa, do filme, Iron né? Man é difícil, cara. É É tudo difícil. ruinzinho, né? Jesus. E aí veio o Batman, Que Arkham mudou Asylum, que tudo. mudou tudo. Inclusive mudou tanto que as empresas que lançavam essas safadezas desses jogos de super-herói como subproduto de filme se inibiram e não soltaram mais, né? Não É. lançaram mais. Subiu, tipo, a enésima potência o É, eles nível. praticamente recriaram o sistema de combate, né? Assim, a partir dos Batman, o sistema de combate foi recriado praticamente. É aquela coisa de você fazer muito com pouco, né? Parece que você tá jogando muito bem. E você não tá fazendo nada a não ser repetir o mesmo botão infinitas vezes. Sim. Mas é interessante porque, por exemplo, um amigo meu que mora comigo ali, o Fabiano, ele não tem muito envolvimento com videogame, muito menos com super-herói. Tipo, ele fica apático ao Homem-Aranha. Botei ele pra assistir algumas partes, ele, tipo, indiferente, assim. E aí eu comentei sobre isso com ele. Olha, eu faço tão pouco e parece que eu tô jogando tanto e que eu jogo tão bem, porque olha tudo que ele faz. Aí ele falou, é, mas não é um jogo de super-herói, no, tipo, quantos anos ele é o Homem-Aranha? Não é essa a ideia? Aí meio que Faz fez eu me sentido. questionar, assim, sobre essas coisas. É, realmente, ele é o Homem-Aranha há 8 anos nessa história. Logo, tem que ser tudo meio fácil para fazer, não tem que ser, tipo, né, um Esse é o primeiro teorema. ponto positivo que eu gosto desse jogo. Não conta a origem do Homem-Aranha. Porque já chega, a pessoa já sabe, porque já tem filme, já tem HQ, já tem desenho. Tudo conta a origem do Homem-Aranha. Tipo, Tudo é. mostra o tio Ben morrendo, aí grandes poderes, vem grandes responsabilidades. Aí ele aprendendo os poderes. Eu jurava que ia ser isso. É, isso fica subentendido durante É, mas eu jurava a que ia história, ser né? esse. Ah, você não tem poder nenhum e aí você vai aprendendo e Já tal. começa Não, ele começando, já já é muito começa, bom. ele já sabe já o que ele faz, o que ele não faz, os inimigos, ele já conhece todos. É, ao mesmo tempo que é assim, ele coloca um grande vilão do Homem-Aranha, meio que não sendo vilão ainda, né? O que é bem O legal. que também é É tipo, bem, coloca. bem interessante. E coloca numa linha temporal própria dele, E é assim. o vilão mais famoso também, né? Pelo menos eu É, acho que imagino é que seja. questionável, é um dos. Ele e o Duende Verde, você diria? Eu acho que o Duende Verde talvez seja mais.
Mas por causa dos filmes também, né? Exatamente. Os filmes do... E outra, esse grande vilão aí tá... Embora não seja escancarado desde o princípio, tá bem óbvio, né? Assim, ah, então, essa é outra coisa que eu conversei muito com o Bruno, tipo... Bem óbvio, assim, não é um spoiler, embora a gente não vá falar, mas na medida em que você tá jogando ali com 2-3 horas de jogo, você já sacou o que tá acontecendo. A história não tem grandes surpresas. Até porque essas histórias já estavam nos filmes e tal. É isso que eu conversei bastante com o Bruno, não é um roteiro sobre surpreender mesmo. Né? Não, mas não tem essa pretensão. Mas é sobre criar aqueles grandes momentos, momentos grandiosos e como você vai lidar com eles. É meio que isso. Agora... Antes da gente continuar com a conversa, eu queria deixar bem claro para quem estiver ouvindo e vendo que eu acho que essa discussão ela vai ser mais ou menos semelhante àquela que a gente teve com o God of War. Eu acho que sei lá, foi mais barra pesada aquela. Eu não sei, cara. Acho que a gente conseguiu ser bem sensato no sentido de deixar claro aquilo que o jogo agradou, mas não ficar na babação de ovo, que foi mais ou menos o consenso geral. E eu tenho visto isso na internet, virou uma babação de ovo com Spider-Man. Ah, sim. É. Mas você sabe que... Como se fosse, assim, nossa, reinventaram a roda. É o jogo mais extraordinário de todos os tempos. Mas... E, assim, embora eu não tenha terminado ainda, tô iniciando o terceiro ato, existem coisas muito legais no jogo, muito divertidas... Mas tem muito lixo. Tem muita coisa problemática. Tem muita coisa muito chata. Eu percebo que vem muito dessa empolgação de quando, por exemplo, você acabou de sair do cinema e acabou de ver o melhor jogo, o melhor filme da Marvel até agora, que a gente vive muito isso, né? Que é sempre o próximo. Tudo, né? Tem que ser o melhor, né? Isso que é engraçado. E aí é bom, às vezes, dar uns passos pra trás e dar uma amenizada e dar uma ponderada, tipo, olha, tipo, vamos conversar. Não, e assim, eu gosto de deixar esse aviso aqui porque as pessoas conversam, pelo menos na internet, né? Eu percebo isso. Sempre tem dois extremos. Ou você tem que amar muito alguma coisa, ou você tem que odiar muito alguma coisa. Você não pode... É como se fosse inviável você gostar, mas enxergar problemas. É tudo muito hiperbólico, entendeu? Né? Parece que só pode fazer parte de um grupo. É engraçado, eu acho bizarro isso. E isso vem do fenômeno que a gente sempre comenta aqui, que é das notas de review. Que eu odeio. Um jogo hoje em dia que é um jogo nota 7... É tido como péssimo. É. Nossa, o jogo é péssimo. É só citar o que tem acontecido. Tipo, vão remasterizar o Assassin's Creed 3. Ai, que lixo de jogo. Mas na época um 8,5 era uma nota honesta. Tipo, o lixo de jogo é 8,5. Que foi meio que o consenso do jogo na época. Não. Difícil. Vamos abolir as notas, amiguinhos? Mas eu acho que vem muito dessa empolgação de momento. Às vezes é legal você dar uma paradinha. Então, assim. mas é que tá. É o momento ou foi essa expectativa que se criou desde o anúncio? Ah, eu acho que são as duas coisas. E aí as pessoas não se permitem enxergar os problemas, sabe? É como se... Ah, não. Eu tava numa expectativa tão alta que eu não posso admitir que esse jogo que é divertido tem problemas. Mas mais que isso, eu não consigo entender direito como que foi criado essa empolgação tão grande, como se nunca antes tivesse existido um jogo de Homem-Aranha. E, inclusive eram divertidos. Tipo, eu não tenho muita base, porque provavelmente o último jogo que eu joguei, tirando assim o Homem-Aranha. Tinha um de Play 2, eu não sei se era. É que todos tinham subtítulos, eu não lembro. Shattered Dimensions, que são vários Homem-Aranha. Não, esse já é PS3 360. Então, esse já é mais simples. Tá. Era muito legal. Mas o de PlayStation 1, de Dreamcast, que eu joguei mais no Dreamcast, era um jogo mais simples. Apesar de ter o esquema de pendurar pelas teias, de levar de um prédio pro outro, era um beat'em up, assim, né? Ele ficava pendurando nas paredes, no teto e tal, mas era bem simples. Aí depois os jogos de filme, os Amazing, Spider-Man, depois da nova franquia, nunca joguei pra saber. Nunca joguei também. Mas existem vários, foram lançados vários filmes, vários jogos de Homem-Aranha, baseado nos filmes que estavam saindo ou não, como esse Shattered Dimensions, que é totalmente a parte que joga com, acho que, o Homem-Aranha 2099, o Homem-Aranha Anual, o Amazing, né? Mas essa é uma das escolhas certas da Sony pra marketing, né? Que herói faria mais sucesso que o Homem-Aranha hoje em dia? Eu só vejo Vingadores. E é muito divertido você controlar ele, cara. É muito legal. Porque ele sai navegando pela cidade, é uma das partes mais... Cara, eu acho muito relaxante. De verdade, é tão muito gostoso. Legal. A navegação do jogo é tão gostosa que você até esquece de todos os problemas inerentes a jogo de mundo aberto. Né? É mais problema do gênero que ele se insere, dessa coisa de ter que estender o tamanho. Então, eu queria falar disso, exatamente. Coisas. Exatamente. A gente estava discutindo isso antes de começar a gravar. E fica tão nítido. Esse jogo é um exemplo disso. De, ao mesmo tempo que tem situações muito legais, muito divertidas, as missões principais são muito legais.
Eu ainda tenho alguns problemas com algumas missões principais. Mas ok. Eu não vou falar porque é um pouco de spoiler. Mas se você segue na história, os momentos da história são muito legais, tem umas animações incríveis. As cutscenes são muito incríveis. Cara, eu acho a movimentação do personagem extraordinária, de fato. Quando você tá navegando na cidade, seja pela teia ou se você estiver só andando a pé, é muito legal você ver os detalhes do corpo dele se movendo. No próprio combate, né? Os movimentos que ele faz é bem... Eu gosto também. Mas aí, me parece que tem uma obrigação da desenvolvedora. E aí, claro, a gente não sabe até que ponto é a desenvolvedora que decide ou é quem tá pagando a produção que diz, olha, tem que ter e ponto final. Que é como se tivesse que encher linguiça. Tem que enfiar água no feijão ali pra poder arrastar aquela experiência que já seria muito boa se ela durasse 7, 8, 10 horas, eu sei lá, porque agora também as pessoas, elas avaliam a qualidade de acordo com a quantidade. Então, se o jogo é curto, não é bom. Se o jogo é longo, o jogo é bom. É uma bizarrice. É um benefício, né? Mas existem muitas coisas que, se elas fossem aplicadas assim, mais cuidadosamente, vou dar um exemplo, vai. Tem aquelas missões de base que você tem que eliminar um certo número de inimigos pra você... Por ondas, né? Por ondas, exatamente. Isso. Então são, acho que são 6 ou 7 ou 8, dependendo do tipo de base. Tipo os fortes do Far Cry. Exatamente. E etc. Tipo, se aquilo fosse melhor elaborado, você não precisaria ficar repetindo aquilo à exaustão. Mas não. Você faz uma vez, aí você elimina uma onda de inimigos. Aí você vai ver, são 6 ondas de inimigo. E aí você vai ver, são tipo 6, 7, 8, 10 bases que você precisa repetir. E a base... E são exatamente a mesma coisa. É igual, tipo, no começo são as construções do Kingpin, né? Isso, exatamente. É igual, a disposição dos inimigos é a mesma. É tipo um copy-paste mesmo, é bizarro aquilo. A única diferença que ele tenta te oferecer são os objetivos extras. Que não é um motivo, assim... Que te dá umas fichinhas extras. Mas sabe, você não chega a falar, nossa, agora eu vou... E eu não gosto. Eu vou lutar. Não, né? Porque são as coisas que te limitam o que você tem que fazer. Eu não gosto de eletrocutar o inimigo, mas eu tenho que eletrocutar 10, que aí eu ganho uma fichinha. É aquele esquema pra você fazer 100% de sincronismo no Assassin's Creed. É, mesma coisa. Assassin's Creed antigos, dos antigos. É, a mesma coisa. Ele te dá um guia de como jogar. Se você não segue à risca aquele guia, você não faz 100%. Eu acho isso péssimo, eu nunca fiz isso justamente por isso. Esse Homem-Aranha te dá umas fichinhas, né? A mais, se eu não me engano. Eu não acho que isso seja um problema do Homem-Aranha. Não, exatamente. É o problema do gênero. É Watch Dogs, é Assassin's Creed, exatamente, é Far Cry, exatamente. É GTA. Mas eu fico pensando... Todos têm esse problema. Se você tem essas bases, por que, por exemplo, no lugar de ter ondas de inimigos, que é a coisa mais estúpida do mundo. Gente, vamos ser sinceros, aquilo é ridículo. Vocês... Antes da gente gravar, e muito antes de eu começar a jogar, vocês já estavam jogando, vocês disseram assim, eu tô achando um jogo muito fácil. Vocês disseram isso. Falaram, é muito fácil. Babinha. Aí o que eu fiz? Eu vou começar logo na dificuldade mais alta, que é espetacular. E dá pra mudar a todo momento, se eu não me engano. Comecei na espetacular logo de cara, que eu falei assim, já que eles estão falando que é muito fácil, eu vou tentar, pelo menos pra prolongar um pouco a vida do combate, coisa e tal. Aí você vai nessas bases, e aí você morre faltando tipo 2 caras. Volta tudo, né? Aí você tem que fazer volta ela de tudo novo. Da onda 1? Exatamente. Então não. Então é melhor ser fácil mesmo. E é profundamente irritante. Aquilo que poderia ser divertido é irritante. E parece que o tempo inteiro é tipo uma balança que pende pros dois lados. Porque ao mesmo tempo que tem isso, ao mesmo tempo que tem tipo 3 variedades de inimigos, 4 variedades de inimigos, o combate é muito legal. Tipo, tem o cara que segura exatamente, escudo, tem exatamente. O cara que vem com uma arma de mão, tem o cara com arma de fogo, um rifle, uma pistola. E o jeito que lá pra frente você vai. Tem uma árvore de habilidades grande, você vai. Joga o inimigo pra cima, aí você puxa com a teia, aí você sobe, puxa ele pra cima, joga pro muito chão. Combo, não, é joga a bomba, tira o bueiro, joga. O lance de você habilitar roupas, e cada roupa tem um poder especial, e aí isso permite que você personalize a sua maneira de jogar. Tem algumas que pra mim são melhores do que outras, então eu vou usar aquela e não aquela outra. O poder de roupa, e tem mais 3 que você, como se fossem habilidades passivas, né? Isso é muito legal. Só que parece que se perde no meio dessas missões que são absolutamente patéticas, medíocres. O que eu acho que acaba faltando é um pouco de variedade. Essa é a palavra. Porque, por exemplo, a gente tem a missão secundária de caçar pombo. Então tem um NPC lá que te pede pra você caçar uns pombos. Que provavelmente tá no quadrinho esse personagem. Muito provavelmente. Howard, né? Eu não manjo tanto assim. Eu nem achei tão ruim isso. Não, eu também não. Mas aí você pega um, mas aí você tem que pegar 2, aí você pega 3, são 12. Exatamente. E aí você vai fazer uma missão secundária que tem, de pesquisa,
tem pombo também. Exatamente. Não, na missão secundária, aí tem pombo também. E, cara, então esse é o grande problema. Tem umas missões que não fazem o menor sentido. Por exemplo, aquelas secundárias de você sair caçando drone, uma das coisas mais horrorosas e pavorosas que alguém poderia ter colocado naquele jogo. Lembra pra um pouquinho, quê? Lembra, é, tipo, pra lembrar um pouquinho de Superman 64, né? Sabe, meu, assim, o jogo tá tão legal, tá tão divertido, e aí vou caçar drone. Mano. É o jogo que pondera. Tipo, eu, por exemplo, no começo, que tinha lá os colecionáveis das mochilas, pelo menos as mochilas te dão um item legal com um comentário dele. Exatamente. Uhum. E então, isso me divertiu. É, era fácil de chegar, era fácil de... Ou então as construções do Fisk. Os aí, monumentos pra você fotografar. De repente eu fiz tudo isso e só me sobraram as investigações do Harry. E aí Harry pronto. Aí, que são os laboratórios de pesquisa. Acabou. Aí eu falei, não, eu não sei se eu vou aguentar, porque eu vou deixar de gostar do jogo, caso... E vou falar outra coisa, que pra mim ainda é mais inadmissível, consegue ser pior que o drone. O jogo vem um ritmo muito legal, é ágil, né? Enfim, você tá navegando pela cidade com teia, o jogo não para, é veloz, e aí você entra no laboratório e tem que ficar olhando DNA, montando fichinha de DNA, ou sei de lá, elemento que químico, que aquilo... Né? Ele foi muito infeliz num ritmo absolutamente contrário a toda a proposta do jogo. Não faz sentido aquilo. Se os caras quiseram passar a ideia de que é muito tedioso ser o Peter Parker e ser muito divertido... Eles conseguiram. Eles conseguiram. Que é muito chato ser um cientista. Porque essa parte do laboratório é absolutamente ridícula. E assim, mais pra frente, se você vai lá porque você quis ir lá no laboratório... Eu fui, cara. Mexe no computador, tem um monte de coisa pra fazer. É, olha, se você quiser fazer todos os troféus... Sinto muito, mas tem que fazer todos. Tá? Porque assim, essas coisas estão atreladas a você evoluir os seus equipamentos, porque dá pra você também personalizar o tipo de teia, uma teia elétrica, uma teia mais forte que prende o cara contra a parede, parça-aranha, né, que chama... Parça-aranha. Tipo, eu não testei isso ainda. Você precisa dessas fichas. Aí tem as fichas respectivas a crimes que você combate, respectivas a essas bases que você derrota os inimigos, respectivas às investigações, às pesquisas. Os desafios... Então são coisas respectivas das missões secundárias, que pra você habilitar todos os trajes, se eu não me engano são 27, né? 25 e o... E 2. Acho que é isso mesmo, 27. São tipo uns 27 trajes, você precisa fazer isso. Tanto que pra mim todos os que faltam habilitar são referentes à pesquisa. Que tipo... Eu fiz todas as pesquisas. Cara, foi uma tortura. Nossa, eu não sei se eu fosse... Foi uma tortura, assim, juro. Eu joguei aquilo olhando pra tela e falei, mas o que eu tô fazendo comigo mesmo? Ó, vou dizer um negócio bem sincero. A pesquisa não é a pior parte se você for fazer 100%. Meu Jesus. Porque eu falei, eu vou fazer 100%, vamos lá. Acabei com 90%, falei 10%, falta pouco, né? Limpei o mapa todo, fiz tudo. Aí tô com 92, 3%. Aí o que falta agora? Os crimes. Então, Nova York é dividido por bairros. Cada bairro tem lá de 15 a 20 crimes pra você resolver. Respectivos às facções criminosas. Respectivos às facções criminosas. Que não são pontos específicos, né? São aleatórios, não, né? São aleatórios. Então, do tipo, eu já tô numa parte que não tem mais nada pra fazer no jogo. Só os crimes. Então, eu subo no telhado, largo o controle, ponho o fone de ouvido pra escutar a mulher do rádio chamando. Aí, quando ela fala, crime não sei o quê, polícia vem aqui, não sei o quê. Aí, eu vou lá, mato, volto pra topo do prédio. Ah, então, a polícia eu não te sei quem vem aqui. Isso, eu vou lá, mato, boto. Isso não é assim, um absurdo se você pensar em termos de game design. E isso do copy-paste, imagina, são 7 bairros com 15, 20 crimes em cada um. São 4 facções diferentes que você enfrenta. Cada um tem seu estilo e é igualzinho. É impressionante. Um tipo... que você vai seguir o carro e parar o carro, aí o carro de trás desce os inimigos, você mata. Um que é os caras mais fortes, que estão numa base, que é igualzinha. Então você já pode até seguir um roteiro. Eu já sei o roteiro que eu tenho que fazer pra ser mais fácil. É, tanto que ele tem lá um objetivo secundário de... Acaba em menos de 2 minutos. Dá pra acabar em 30 segundos. Se você tem esses poderes, porque é tão igual. E sempre me faz pensar que se a Ubisoft conseguiu tornar banal você caçar um mamute com um tigre dentro de sabre do teu lado, o que é você impedir um crime em Nova York, assim? O que é você estar pendurado numa teia, cair em cima de um carro e evitar que esse carro atropele as pessoas? Mas vamos deixar claro, Primal, possivelmente o pior Far Cry já feito. Não, mas eu quero dizer que como problema do mundo aberto. Sim, sim. Será que vai ter que a Rockstar chegar e mostrar, olha, dá pra fazer diferente, é assim que se faz, provavelmente vamos copiar é todo mundo daqui pra frente. Eu acho que não vai ser isso. O Red Dead 2 vai chegar com uma cartilha, um manual de instruções, vamos reinventar o mundo aberto, porque não é possível, não dá mais, não tem condições de... Não, e assim, vamos ser sinceros, vamos ser muito sinceros. Você, é uma pergunta que eu faço pra vocês. Haveria necessidade, de fato... Nesse jogo do Spider-Man, esse monte de água no feijão?
Tipo, ah, não, não, de verdade, faria alguma diferença pra experiência que vocês tiveram com a história principal? Olha, eu acho que, pensa, quanto tempo tem de jogo? Umas 30 horas. Por aí. Ficaria um terço. Isso disso. Que vocês jogaram no médio. É isso que isso. Eu quero sem deixar. Sem repetição. Que você mal morre, né? Tá, que o jogo tivesse 15 horas. Não tá bom? Assim, eu digo bom no sentido de ter uma experiência... O suficiente. E ficar com aquele gostinho de, isso, de que nossa, era DLC. Joguei demais, que delícia. Ao contrário do meu, porque eu tenho certeza que se eu fizesse 100%, eu vou deixar de gostar do jogo. É, pode acontecer, cara. Porque, tenho certeza. Porque você aproveitou tudo aquilo de bom que o jogo tem pra oferecer e agora fica nessas porcarias. É um ponto a ser discutido. Outro ponto a ser discutido que é o que a gente comentou aqui enquanto a gente jogava, né, entre as pessoas aqui do estúdio, que é... E se fosse um jogo da Ubisoft, esse Spider-Man? Seria tão bem avaliado assim? Não. Fica o questionamento. Não seria. Porque se é Assassin's Creed, é ruim, todo ano é a mesma coisa, é tudo igual. Aí, Ubi Tower. Por que todo jogo tem que ter Ubi Tower? E tá lá. Mas aí tá lá. Tem lá. O Spider-Man tem Ubi Tower, tem todos os fortes. Exatamente. Continua tendo reflexo no vidro que não é reflexo, né? E com esses minigames, né? Tipo... Os caras não conseguem inventar uma coisa interessante fora o jogo base, assim. Que, por exemplo, eu lembro quando eu joguei o primeiro BioShock e sempre que você ia hackear as máquinas, tinha um minigame parecido, inclusive, com a crise dos circuitos. Cara. Só que era divertido fazer. Por que dessa vez não? Será que é o problema do ritmo? Não sei. Eu não sei. Eu vou dar um exemplo de. Assim, enquanto eu tava jogando, eu fiquei pensando, cara, por que não usaram isso que era tão óbvio? O Peter Parker, embora, né, ele não esteja mais trabalhando no jornal, ele é um fotógrafo. E você carrega uma câmera com você. Por que não tem dentro do jogo alguma não coisa... Não tem nenhuma missão de fotografia. Que envolvesse, né, fotografia. É só secundária. Não. É mas só assim, isso de fato que fosse interessante, divertido, pra aproveitar aquilo que já tá no jogo. É verdade. Não. Vamos colocar essas missões de crime que não servem pra nada. Vamos colocar essas bases copy-paste 80 vezes. Eu acho que o pior dos copy-paste são aqueles crimes de loja. É, são os crimes de porque rua. Porque é a mesma loja... É, com os mesmos inimigos, nos mesmos lugares, e ele faz as mesmas piadas. É meio tenso. E o que você falou de ter quatro tipos de inimigo é nesse nível. Tipo, tem um assalto na loja, então você sabe que vai ter pelo menos uns quatro inimigos normais, aquele mais gordão que é mais difícil, você tem que jogar teia, e aí vai ter um de escudo, três com arma. E é sempre essa mesma configuração. E o jeito que o jogo tenta aumentar a dificuldade, junto com a sua evolução, não bate tão de frente assim, tirando as missões próprias, né? Porque quando você enfrenta os vilões e tem as cenas de desenvolvimento de história mesmo, são sempre muito bem elaboradas. Agora, o banal, que acaba sendo o grosso do jogo, que é onde você vai passar grande parte do jogo, é isso. É uma decoreba a exemplo do Assassin's Creed, que você já sabia como enfrentar o inimigo só vendo o molde dele. Você sabe a ordem de botões que você vai apertar. E claro, que cabe a você também tentar diversificar um pouco, pra tornar a coisa mais divertida. Eu lembro que tinha um amigo meu que jogava Final Fantasy, ele só ficava chamando GF nas batalhas. Isso é muito chato, eu só chamo Summon, só chamo GF no caso do Final Fantasy VIII. Falei, meu, olha o leque de possibilidades que você tem e você só faz a mesma coisa. Aí a resposta era, dá certo? Pra que eu vou mudar? Ou é quem jogava God of War 1, 2 e 3 com quadrado, quadrado, triângulo. Quadrado, quadrado, triângulo. Na dificuldade normal dá certo. Quadrado, quadrado, triângulo. Agora, existem. Aí você ramifica a coisa. Você se satisfaz com o que dá certo e aí você já se põe no papel de crítico e é uma porcaria. Ou você tenta ver o que o jogo tem a oferecer e diversifica por conta própria. Caso você. Aí o que o jogo tenta fazer com que te obrigue a ir um pouco além, no caso do God of War, por exemplo, é você aumentar a dificuldade mesmo. Se você não aumenta a dificuldade, você nem vai saber que existe parry naquele jogo, que fica em câmera lenta, etc. O Homem-Aranha talvez seja assim. Mas ainda assim, é um formato que existe pra justamente agradar todo mundo. Seja você um cara que joga uma vez por ano um jogo, que compra um jogo por ano, seja você um cara que não joga há anos, seja você uma pessoa que joga toda semana. É impossível você colocar o Spider-Man no console e jogar não... aquela primeira hora e não se empolgar. Isso. É impossível. Então, eu não vejo isso como problema. Aliás, eu acho isso louvável. Eu também. Por isso que eu sou tão fã da Quantic Dreams assim. Porque eles fazem um jogo extremamente complexo e acessível. Por exemplo, o Beyond, mais ainda que o Detroit. Ele tem uma HUD muito fácil e um layout de botões muito simples que pode ofender um cara que se acha, tipo, eu gosto de jogos ultra complexos, etc, etc. Que talvez não veja por esse lado. Esse jogo, qualquer um consegue jogar. Qualquer um que faz a missão inicial, como o Bruno disse, e derrota o rei do crime, pega a referência de agora a gente pode se beijar ali dos dois de cabeça pra baixo, já fica maluco.
E aí tem que ver por esse lado também. Como, sem dúvida nenhuma. Que é inacreditável. E aí é que eu reforço a ideia de que esse monte de injeção de linguiça vai contra essa ideia. Porque todas as batalhas com o chefe são muito boas, muito divertidas. Você se empolga. É demais, cara. Todas as cutscenes, sem exceção, todas as cutscenes são de um nível de qualidade absurdo, muito bem feito. Só reforçando. A história é divertida. Só reforçando. Tudo aquilo que a gente falou até agora não significa que a gente não tenha gostado do jogo. Exatamente. Pelo contrário, né? Pode parecer que a gente não gostou, mas... A gente fez o caminho inverso, né? A gente começou meio que... Malhando... E agora, não, acho que gente... não é malhando, a gente só tá apontando os defeitos. É um desabafo, o que pra mim é o defeito. Eu gostei tanto do jogo que me entristece saber que existem essas partes que são completamente descartáveis. É só isso. Mas e que pra mim é um defeito do gênero. E tem essa questão: você pode ignorar tudo se você quiser. Pode, com certeza. Mas é que tá, você fica com a pulga atrás da orelha. Por exemplo, eu quero ver todos os trajes. E você depende das fichas pra conseguir comprar os trajes. Isso. Logo, eu tenho que passar por esse perrengue abominável. Pra conseguir abrir todos os trajes, que são muito legais. É aí que tá. São muito legais aqueles trajes, cara. E você experimentar e ver o que eles te oferecem no combate. E na cutscene ele fica usando a roupa. É demais, cara. É demais. É assim, vamos ser muito sinceros. O jogo tem um acabamento muito bom. Sem dúvida. Muito bom. Né? Então, toda vez que você troca de traje, você aparece nas animações. Altos valores de produção, né? Eu gostei muito. O primeiro ato inteiro acontece, tipo, no entardecer. Eu até tuitei isso, né? Isso, que é, tipo... e tem essa questão do passar do tempo em mundo aberto, que normalmente é real, né? Tipo, uma hora dura um dia ou... Esse ele escolheu por um período, né? É conceitual, né? É legal. Quando você não acabou ainda. Assim que você acaba, vem uma mensagem na tela. Agora você pode ir nas estações de pesquisa e trocar pra manhã, tarde ou noite. E aí fica. E aí fica pra sempre. Porque caso você vá fazer uma missão secundária, por exemplo, que é de noite... E tá de dia, mostra a cidade passando. Isso, exatamente. Isso. É isso que... Daí acaba a missão. Que é durante uma tela de loading. Eu achei isso uma escolha feliz, também como achei feliz a escolha de não ser muito grande a cidade, não. O que eu acho bizarro de um mundo aberto quando é bem feito, por exemplo, Assassin's Creed ou Origins, ou Spider-Man. Que tem essas coisas que eu odeio. Eu odeio ficar fazendo a mesma coisa toda hora. Mas eu fiz 100% no Assassin's Creed e eu vou fazer 100% no Spider-Man. Mas é que então tá, esse é o lance. Indo contra tudo aquilo que a gente tá falando. É muito gostoso jogar, entendeu? Os dois são. É muito chato fazer a mesma coisa. Mas aí... Aí você vai e faz. Aí tem que ter a balança, tipo, o que você quer mais? Mas é exatamente isso. Assassin's Creed, mesma coisa. Os mesmos problemas e eu também tipo, joguei... Tipo, ficar caçando aquelas interrogações tipo, 150, naquele mapa. Acho que eu fui o que mais joguei entre nós três aqui. Sem dúvida. E beleza, e se bobear eu apago o save e jogo de novo, entendeu? É difícil. Essa que é a questão. É porque, assim, por mais que a gente goste, e nesses casos, quando a gente gosta muito, é difícil falar desses defeitos. Então, essa é a oportunidade que a gente tem de pontuar essas coisas, né? E de talvez gerar um debate com quem não acha isso um defeito, por exemplo. Veja nisso, não, isso realmente funciona, isso realmente faz com que eu queira comprar o jogo, afinal o jogo fica 4 vezes maior, porque, sei lá, é caro. E eu quero ver isso estendido. Essa onda de jogos de mundo aberto, Watch Dogs 2, Far Cry 5, talvez mundo aberto também, dá pra considerar, Horizon. Né? Horizon, Assassin's Creed, Spider-Man, só me deixa mais ansioso ainda pro Red Dead Redemption 2. Pra saber como é que vai ser resolvido. Porque a própria Rockstar já falou, vamos revolucionar o gênero do mundo aberto. Vamos deixar uma coisa bem clara então, aqui. Eu acho que tá na hora. Não, eles vão revolucionar com aquilo que eles dizem nesse mesmo trailer. O The Witcher 3, por exemplo, é um mundo aberto. Tem muitas missões secundárias e são missões interessantes. Só que mais que ter missões secundárias interessantes, que também acho um ponto bom, é o que você faz interfere naquele mundo. Não é conceitual do momento da história. Por exemplo, você salva, você resolve todos os crimes da cidade. A cidade vai ficar pacífica? Claro que não. É nesse sentido que eu digo. Eu acho que o Red Dead ele vai tentar passar isso. Se você é um fora da lei... O mundo do jogo vai se desdobrar de forma com que você sinta isso no gameplay mesmo. Não é uma coisa de pontual daquele momento. Que muitos jogos de mundo aberto, de prototype a Infamous e Homem-Aranha, porque eu tenho por base os jogos de super-herói que eu joguei, que é o prototype, que eu acho uma porcaria. O Infamous que eu acho bem abaixo do que a Sucker Punch fazia antes com o Sly Cooper. E o Homem-Aranha agora, que sem dúvida é o mais alto nível, no que tange produção e tal. O que realmente você sente de peso nas suas atitudes, no que você faz? Ah, o ato 2 tem a divisão. O final do ato 2 pro começo do ato 3 tem aquela fase de transição que realmente tudo muda, mas isso é conceitual da história. É inevitável. Agora, esse monte de missãozinha idiota, isso tem um peso real no jogo em si,
pode ser que isso aconteça no Red Dead. Por exemplo, se no Red Dead você vai atrás de bandido, é que você é um bandido na história, não sei. Ele talvez te impeça de fazer coisas que talvez para um jogo de mundo aberto, livre, seria comum, mas você não vai poder. Porque aquele personagem já tem uma personalidade pré-estabelecida, é como se o Homem-Aranha cometesse um crime, por exemplo. É que eu acho que o que o Red Dead vai fazer é você ter mais variedades de coisas para fazer no seu tempo livre, digamos assim. Então já falaram que vai ter a fazendinha. Aí se você não gosta da fazendinha, vai ter o jogo de dardo. Então, mas isso aí. Não gosta de jogo de dardo, tem que tirar o alvo. Mas é um padrão pescaria. meio. Isso aí existe desde não, sempre. No primeiro Red Dead já tem uma série de atividades lá que se você quiser ficar passando o seu tempo. Exatamente, mas o que eu quero saber é o que vai mudar de como que eu desbloqueei essa área, como que aparecem os ícones no mapa, como. Entendeu? Quantas vezes eu vou ter que atirar o alvo. Mas vamos lembrar que no Red Dead 1 você tem que ficar colhendo plantinha. Tem que pegar. A Rockstar poder... também não é perfeita. Não, então, mas o que eu quero dizer com isso é que desde sempre eles tentam trazer alguma coisa de diferente. E não foram eles que ficaram presos nessa ideia de como você desabilita o mapa, como você abre aquela região e como você demonstra no mapa os pontos de interesse. O Watch Dogs 2, na minha opinião, já resolveu isso muito bem, que vem daquela escola do The Division. O The Division natural. Eu acho que é o mais legal. Mas o próprio Red Dead foi assim também. Esse negócio de você ficar coletando coisas pra fazer outras, o Homem-Aranha ele não tem desse problema, pelo menos. Não tem essa coisa de você de ser um simulador de mendigo, assim, né? Como muitos jogos fazem. E assim, um ponto muito positivo do Spider-Man. Não tem coisas impossíveis de serem coletadas. Eu gosto disso. Tipo, as mochilas, meu, ele já joga na sua cara, tá aqui, ó. Sai caçando a hora que você quiser, não precisa ficar se matando. A única dificuldade é pra pegar a roupa escondida lá, que é tirar 50 fotos secretas. Que aí é dificinho. Mas ó, no mesmo peso que tudo isso que a gente falou, o que te faz ir do ponto A ao ponto B no jogo de mundo aberto? Porque muitas vezes você tá tão acostumado a simplesmente seguir aquele losango amarelo e ver uma metragem diminuindo em cima, que se o jogo não te mostra isso, você não tem a menor ideia do que você faz. Você fica perdido, você tem que apertar o botão de sentido aranha, como você tem que apertar o botão de Witcher Mode, como você aperta o botão de sobrevivência da Lara, o botão Eagle Vision do Assassin's Creed, porque senão você é incapaz, como jogador, de chegar onde você tem que ir. O jogo não sabe te mostrar isso. Então, assim, o jogo que fez diferente nesse sentido, e eu espero que o Red Dead mude isso, ou pelo menos tente apresentar uma proposta nova, é o Monster Hunter World. Que ele te dá elementos como caçador inerente ao gameplay, de você pegar as coisas, a lama, a baba, a pele, a pegada, isso ir te afunilando pra onde você tem que ir. Não é simplesmente te dar um GPS. Isso pra mim é ainda muito pior. E no Homem-Aranha, muitas vezes, eu me sentia meio mal, assim, porque o jogo não sabia. O jogo te pega pela mão. Não sabia como me levar lá. Então, mas aí eu acho que entra a questão do que você mesmo disse, Max. Como é um jogo feito pra agradar todos os públicos, todos. É difícil, tipo, do cara que é hardcore ao cara que comprou um PlayStation pra jogar Spider-Man, o jogo resolveu pegar pela mão. Assim, mas será que é só assim que é possível ser feito? Eu não sei se é só jeito? Assim, mas talvez... Eu não sei dizer. É muito verdade. Difícil, né? É. Porque o mundo aberto é tão fácil você ficar perdido. Mas eu digo, das coisas amplas, do macro, da cidade, que você marca o teu ponto lá e vai, até os lugares menores, quando você tá num tubo assim de ventilação, e você às vezes não sabe muito bem onde vai. Tanto que, olha que curioso, tem um trecho do Spider-Man que foge um pouco disso que você está dizendo. Eu acho que é o único momento, na verdade, que ele não te dá um ponto amarelo lá pegando pela mão. Que é uma missão secundária que você tem que... micro spoiler, você está ajudando uns estudantes universitários. Que ele te dá, ele te dá uma foto lugar, né? De um determinado lugar da cidade. Para quem conhece Nova York, é o único ajuda. Secundário. Quem não faz a menor ideia de como é Nova York, vai se perder um pouquinho. Porque ele só fala assim, fica no Harlem, beleza. Você abre o mapa, olha onde tá o Harlem e sai caçando. Isso, é isso que eu fiz. Foi assim que eu cheguei, porque eu não conheço, tipo, minha percepção de Nova York são os filmes do Woody Allen. Então eu só ia pelo guia que ele te dava. Ah, deve estar no... não sei onde. Ele fala mais ou menos New Harlem, Upper Hill, Upper Town, sei lá. E é assim que eu me guiava. Mas foi o único momento do jogo, de fato. Todo o resto ele te pega na mão e ponto final. Bom, pra quem gosta de jogos de super-herói, vale a pena, né? Vale. Parece que a gente só falou mal, né? Vale o investimento. Tipo, nossa, a gente mal. A gente nem falou bem. Vamos falar bem também? Vamos. Tipo, quem é fã de Homem-Aranha, por exemplo, o que tem de personagem? Tem uma porrada de vilões, né? E os vilões são muito bem inseridos. Cara, eu gostei muito. Eu sei que as pessoas não gostam de dublagem em português, mas eu gostei. Com ressalvas.
não dublaram o jogo inteiro. Tem os NPCs falando inglês, aquilo é bizonho. É, incomoda, parece tipo... É, parece uma economia burra aquilo, de dinheiro. Do, tipo, ah, não vamos pagar pelos NPCs. Ou tira os NPCs em inglês, pelo menos. Lá, né? É bizarro. E aí mistura, né? Porque tem alguns que falam português, os que vêm pedir selfie e tal. É só você andar pela cidade normalmente, como uma pessoa qualquer, com as pessoas vindo te dar high five ou te xingando. É muito legal. Né? Que aí você vê que tem coisa em inglês ali que não faz o menor sentido pra hoje em dia. Eu peguei alguns problemas de mixagem também, de... Um personagem fica falar mais alto, alto, né? Teve um problema, tem uma batalha, tem uma cena muito boa de batalha que, tipo, saíram todos os efeitos especiais. Aí ficou só o... Ixi, deu um pau. E ficou estranhíssimo, estranho, estranho. Inclusive, não vou falar mal, mas essas cutscenes são tão elaboradas que o jogo ele insere uns quick time events às vezes, que eu não consegui entender quando que o jogo ele coloca isso e quando não. Porque tem vezes que ele te coloca o L2 e o R2 pra você apertar. E que você, nesses momentos que não tem, você espera que tenha, né? É, você já até segura o controle, né? No mínimo. Aí às vezes eu soltava o controle e ficava assistindo uma baita cena. Tipo, eu sou fã de Metal Gear, não tenho problema com cutscene longas, que fique claro. Mas aí tem vezes que o controle tava ali do lado e eu tipo, opa, pera aí que tinha que apertar, colocar pro lado, segurar o R1 aqui. E tipo, não consegui entender qual que foi o critério. É, eu acho que não tinha muito critério. Não tinha, né? Tipo, ficou infelizmente bizarro. É, bom. Mas é bem bom. E assim, a movimentação dos personagens. Já falei, mas vou repetir. É demais, é demais. Seja ele só usando a teia, correndo verticalmente nos prédios ou lateralmente. É sensacional. Exatamente. É. Tipo, o jogo não para. Você tá correndo com ele, não importa o obstáculo, não importa o que aconteça pela frente, tipo, você tá sempre indo a milhão. E o legal é que você precisa do básico. Tipo, se você tá segurando o R2, que ele solta a teia e se pendura, como pêndulo, se você solta no meio do movimento, ele pega a velocidade. Se você solta em cima, ele pega a altitude. Exatamente. É isso que você precisa saber. Exatamente. Já é o suficiente pra você fazer tudo deliciosamente bem. E não importa quando você solte a teia, né? O movimento corporal que ele faz é sempre muito bonito. É sempre legal. Aí depois você pega aquela habilidade que é só pra fazer graça, o triângulo e bola, que é mais legal ainda. Você fica girando na lógica, ele fica fazendo umas firulas e girando. Aí lembrou bem o Sunset Overdrive. É. E vira uma bolinha, e dá a pirueta, e começa a dar nome para as manobras, né? E isso deixa tão mais legal você simplesmente passear, que é realmente muito legal de simplesmente passear, que é uma coisa que eu só fiz no Red Dead, que eu simplesmente chegava lá, montava meu cavalo e saía cavalgando a esmo. Como nenhum outro jogo eu fiz isso, tipo, jogar só por jogar, sem querer missão. Olha, eu adorei. Só para concluir a dublagem, não foi só uma localização, é bom que se diga que eles adaptaram de fato, então tem muitos termos que são bem brasileiros que estão lá, né? Então é muito legal isso. Tem até perceber. Um Spider Parsa. Errou feio, errou rude. É demais. Fui. É muito legal. Eu gostei de uma, tipo, tem o Taskmaster, né? Ele fala, você é o Taskmaster, fica me tascando missão, é por isso? É muito legal. Foi, né? Bem, essa foi boa. E tem aquele grito, ele vai descer na missão e fala, Jerônimo! É. Os pontos de easter egg do mapa, achei muito legal, tipo a Torre dos Vingadores e tal. Ah, o touro da... Touro do Times Square. Que virou um bulldog. É. É muito legal. Tem o escritório do Demolidor. É, vale a pena às vezes você descer pra e dar uma olhada. Ficar olhando, exatamente. Porque tem muita coisa escondida que tá lá, que é muito legal. Por isso que tem umas missões que tem muita gente que não curtiu. O próprio Bruno não gostou muito. Que vai um pouco contra esse lance do minigame. Te coloca mais nesse formato FPX da coisa, que eu sou muito fã. Que aí faz com que você preste mais atenção nesses pequenos detalhes. É, que eu não sou nada fã. Então, eu gosto muito. Então, assim, aí nessas partes que são, assim, bem divididas, dá esse respiro e aí você só dá uma aproveitada. É claro que tem as partes de furtividade que, né, que são muito limitadas ao extremo, porém dá mais peso pra personagens. Tipo, a Tia May tem bastante peso, especialmente a Mary Jane. A Mary Jane me surpreendeu muito nessa história. Ela é muitíssimo importante, muito mais do que eu tava acostumado com histórias antigas do Homem-Aranha que eu costumava ler. Não sou um leitor assíduo do Homem-Aranha, não sei qual é que é dele hoje em dia. Mas quando moleque, ele foi um dos meus heróis ali com o Tintin, Fred Krueger, o Homem-Aranha tava ali nesse bolo. É, pra quem manja de Homem-Aranha dos quadrinhos, eu acho que vai ficar muito feliz. É. Porque tem lá... Por exemplo, eu não faço a menor ideia quem que é Taskmaster. Eu também não conhecia. É um personagem mó legal, com certeza a galera gosta. E aí tem todos os famosos aí dos filmes. Tem uma cena ali que é de arrepiar. O final do segundo ato é de arrepiar. É muito boa aquela cena. Muito boa. É, em termos de cutscene não tem muito o que dizer. Então pra quem gosta do Homem-Aranha, eu acho impossível não gostar do jogo. Pra concluir o raciocínio, né? Parece que a gente só falou mal, mas não. Eu só queria dizer que vale jogar. Vale. De fato, tipo, se você tava em dúvida ou tava minimamente interessado, vai fundo que você vai gostar. Eu acho que
Se filtrar as partes ruins, que a gente já deixou bem claro quais são, o jogo é muito bom. É muito divertido. E você, também gosta de jogos de mundo aberto? Você é do tipo que faz 100%? Você é do tipo que vai atrás de cada pena do Assassin's Creed? De cada interrogação, de cada forte, de cada mochila? Rapaz, dá canseira. Ou se você só vai na missão principal, acabou, próximo jogo. Você descobre que você é tripofóbico quando você abre esses mapas, né, e dá uma olhada. Nossa, ali. Nossa, é Assassin's Creed Unity, né? É. Não dava nem pra ver o mapa da cidade, era só ponto. Que medo. Manda aí nos comentários o que você achou do Spider-Man também. youtube.com/jogaetv ou se quiser só ouvir e baixar o MP3, jogae.tv. Beleza? Então a gente fica por aqui, semana que vem tem mais. Valeu! Tchau!